dia, boa tarde, boa noite, não importa o horário que você assiste o canal, seja muito bem-vindo ao Pipoca Flex. Aproveita que esse vídeo está no início, já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Curte esse vídeo, compartilhe com seus amigos e comenta aí o que você achou. Na descrição desse vídeo vão ter o link para os canais parceiros do Pipoca Flex. Dê uma conferida lá. Lembrando que o Wesley tá seguindo a carreira solo no YouTube e fez um canal próprio chamado Wes Ever. Ele ainda não postou nenhum vídeo, mas conhecendo a didática que ele usa, vão ser vídeos muito bons. Eu bati um papo com ele, ele falou que vai fazer a série The Walking Zombies 2 no canal PlayerUnknown's Battlegrounds e Life After. Eu também pretendo trazer Life After para o Pipoca Flex. Mas isso vai ser no futuro próximo. Agora vamos para a notícia do vídeo. Hoje eu tava conferindo as metas de alguns vídeos que eu tenho pedido para poder saber se vocês estão gostando do conteúdo, se eu posso continuar fazendo vídeo de algum jogo determinado, para saber se vocês estão curtindo de fato o conteúdo que eu tô trazendo. E o vídeo Cyber Hunter, no tutorial de download dele, eu tinha pedido 45 likes. Como a medida dos likes estavam crescente, porém não assim tão rápida quanto foi com o tutorial de download do Zone Z, eu decidi desinstalar o jogo e quando batesse a meta eu reinstalaria e faria vídeos do Cyber Hunter. Porém, eu fui dar uma pesquisada aqui na Play Store e eu encontrei o jogo em pré-registro na Play Store brasileira. Significa o quê? O jogo, ele vai vir para o Brasil. E como vocês têm demonstrado, assim, as pessoas que assistiram, o tanto de views que teve o vídeo, tá demonstrando que tem interesse pelo jogo, apesar de que ainda não alcançou 45 likes, alcançou 40, tá quase lá. Eu vou trazer o vídeo quando o jogo vier para o Brasil. Uma por questão de ping, que eu joguei até bastante o jogo, cheguei a fazer vídeo para colocar lá no assim que batesse a meta, porém ainda não bateu, então assim, eu desinstalei, mas eu tinha jogado o ping nesse jogo, ele atrapalha bastante. Acho que se vocês tiverem tido a curiosidade de jogar o jogo, vocês vão ver. Mas o jogo é muito maneiro, eu pretendo trazer ele pro canal. Então, quando bater a meta de 45 likes e vocês não verem o vídeo de Cyber Hunter no canal, saibam que eu estou esperando ele lançar no Brasil. Vou esperar porque quando aparece assim, Cyber Hunter pré-registro, ou qualquer outro jogo em pré-registro, significa que dali a um ou dois meses ele vai ser lançado. Geralmente funciona dessa forma. Eles colocam pré-registro um ou dois meses ali antes do lançamento do jogo. Então eu queria deixar esse aviso aqui pra vocês. Eu vou dar uma olhada nas redes sociais da NetEase para saber se eles colocaram algum aviso de lançamento no Brasil. E aí eu trago um vídeo inteirando vocês sobre o jogo. Venham todos fazer o pré-registro no jogo na Play Store brasileira. Não sei se quem já tiver com o jogo instalado não vai conseguir fazer o pré-registro. Se você tiver interesse, faça o pré-registro. Eu também vou avisar aqui no canal quando o jogo sair para o Brasil. Então, esse foi o vídeo de hoje.
Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É mais um videozinho aleatório. Antes do carnaval. Se vocês estiverem gostando desses vídeos aleatórios, deixe seu like. Se você gostou do conteúdo do vídeo, deixe seu like também. Se você gostou muito desses vídeos aleatórios que eu faço, saindo um pouco do horário do canal, comenta aí se você gostou. E se você comentar aí, eu vou saber que você está gostando e eu posso fazer isso mais vezes durante o mês. Eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar seu like, compartilhar com seus amigos, informar para eles que o Cyber Hunter está chegando pro Brasil. Não esquece de comentar, seu comentário é muito importante para o canal. Se você chegou aqui no canal através desse vídeo, já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Tenho vídeo todos os dias às 8 horas da noite. Encontro vocês hoje às 8 horas da noite aqui no Pipoca Flex.